pessoal, beleza? Wolfengard aqui com vocês em mais um episódio de Ark Survival Evolved. Estou aqui com o Skrull. Fala, oi, Skrull! Oi, Screw! Galerinha, hoje nós vamos conseguir pe pegar nosso lobinho. Como? Como? Discutiu, discutiu. Usando a nova atualização. Vamos To botar back os to back night lobos. to fly. Vamos botar os lobos para fazer o quê? Para fazer o quê? É isso aí, galera. Botar os lobos para reproduzir. Vamos lá. O Skrull já tá fazendo isso, tipo, muitas e muitas e muitas vezes por dia. É, Ele é tá complicado. perito. Então vamos lá, Skrull. Primeiro, nós temos que parar de bugar. Então, tá vendo ali embaixo no HUD deles escrito Enable Wandering to Mate? Aham. A gente precisa habilitar o Wandering. O Wandering que faz o bicho se mexer igual retardado pra lá e pra cá. Só que pra manter no mesmo lugar a gente fica flodando U, que é um esqueminha bom. Eles não se mexem, bota, faz filhinho e fica tudo tranquilo. Eles não perdem os coraçãozinhos. Então clica, fica flodando U aí rapidão. Beleza. Spama o. Só spamar o. Spama. Então vamos Isso. lá. É hora Vai. da magia acontecer. Enable. Vamos cruzar o Candelobo com o Black Wolf. Beleza. Pronto, ó, olha ali em cima os coraçãozinhos saindo. Agora, se você mirar na mãe, vai ter uma barrinha subindo que é o coisa. Não para, não, não para, não, não para, não, não para, não. Mas aqui não tá aparecendo nada, o Skrull. Mas a mãe é esse aqui, gênio. Ué. Ah, Entendeu? é porque eu não habilitei. Gênio, gênio, gênio. Pera aí, pera aí. Tô voltando aqui. Escrubo. Escrubo bugado. Enable. Agora sim, olha lá, olha o coraçãozinho. Tá Ah, vendo? beleza. Nossa, cara, é rapidinho para os bichos começar, não? É, 2P. Agora tem que esperar um pouquinho só pra terminar a barrinha. Quando terminar a barrinha, a bichinha vai ficar grávida. A fêmea, né? Aí ela fica prenha e acabou o Espera. sofrimento Espera por umas 3 horinhas. horas. É, tranquilo. Vai nascer level alto, que essa linhagem é boa. O pai e a mãe é Né? level alto. E aí vai nascer fortão. Aí é bom, cara. Principalmente porque, né, estou perdendo muitos dinossauros muito rápido, então. Isso anda me deixando triste. É, complicado. Ó, tá quase. Eu sei que depois que a gente tiver esses lobões aqui, cara, dá pra começar a pensar em ir nas cavernas já, né? Porque eu Sim, não sim. quero, não quero ir de raptor, eu quero ir de lobo. Pois é. Seria massa se viessem gêmeos ou trigêmeos. É, ia ser complicado de cuidar. Eu tô cuidando aqui de um trio de gêmeos, de trigêmeos De um trio de e gêmeos, um trio ok. de trigêmeos, boa. Três trigêmeos, também não faz sentido, De e dois trigêmeos e gêmeos. gêmeos, ok. É, isso, é isso aí. Cara, sabe qual nome que eu colocaria nos dois. Nos dois Dimos que você tá ali embaixo? Canon e Saga. Canon e por quê? Cavaleiro do Zodíaco. Ah, Beleza! entendi. Foi. Foi. Fez amor. Tá, Fizeram. agora disable. Disable. Pera aí. Pronto, já tá desabilitado. Desabilitaram aqui pra gente. Beleza. Agora a mãe tá grávida. A mãe aqui é o Black Wolf, que não faz sentido porque é mãe, mas é mãe. Olha só a bunda Então. da Tiffany! Que loucura! Eita. Que loucura, velho. Que loucura. Bom, Agora é só galera. esperar um tempinho e aí ela vai ficar com a barriguinha maior e vai botar pra fora. Aproximadamente 3 horas que você falou, né, isso? Isso, aproximadamente 3 horas, de acordo com os caras. Interessante. Bom, galerinha, então daqui 3 horas para mim e segundos para vocês, eu tô de volta. Falou, até daqui a pouquinho. É, galera, eu estava saindo ali para dar um rolezinho, para dar uma conhecida na base do Pedro, uma conhecidinha melhor, e está descendo um airdrop vermelho.
Bem aqui dentro da base dele. Cara, airdrop vermelho pode vir receita de Mastercraft. Então, tipo. Uou! Né? A bela de uma receita, cara. Eu nunca vi nada Mastercraft, nem drop, nem nada, velho. Sempre sou azarado com isso. Não, eu também, cara. Eu também. E quando aparece alguma coisa interessante para mim, as coisas simplesmente somem ou eu morro. Ou acontece alguma coisa que ou some ou eu morro. Vai, fia, desce rápido. Screw, você tem alguma coisa interessante para falar sobre o taming dos bichos? Taming não, o breeding? Não. O Screw não sabe de nada, cara. O Screw poderia muito bem ser o Jon Snow, mas enfim, né? Jon Snow. Ah! Os mamutinhos estão aqui? Então, os pequenininhos não, levaram pra lá. Tem um deles. É o meu que tá aí. Não, o teu tá na base do Júnior. Ah, beleza. É porque assim, galera, o Junior ele estava aqui bridando os mamutes dele e acabou saindo um filhotinho a mais, porque vieram gêmeos. Aí o Junior falou para mim: "Ah, estava afim de um, né?" Eu falei: "Ah, tava. Aí tá complicado ir no norte." Ele falou: "Não, não, relaxa. Papai Noel chegou mais cedo e não chegou de rena, chegou de mamute. Tá, presente para você." Falei: "Ô, Júnior, muito obrigado, cara. Muito obrigado. Você é ninja, Júnior. Aquele abraço, mano. É nóis." Agora vamos esperar. O airdrop já está chegando. O airdrop vai chegar. O airdrop chegou! Vamos lá. Mastercraft. Mastercraft. Uou! Que Não, é? é Ramshackle. Ganhei um assault rifle com um laser attachment. Um assault rifle? Não é blueprint? Não, não, é Ramshackle. Mas é ele, não é É ele, blueprint. pronto. Sortudo. Miserável. Assault rifle é bom e mesmo não sendo melhorado. Eu queria Com aquela ver. balinha. Como que eu ativo o laser aqui, Screw? Laser? Não, não tem laser. Ah, tem sim. Como assim tem? Tem, ué. Tendo. Não. Tem. Ele já veio com laser? Não faz Veio sentido. com Não veio com laser. laser. Aqui, ó. Deixa eu ver, Tá vem com cá. attachment, cara. Vem aqui. Ó, você tá. Dentro do. Onde tá todo o filhotinho aqui, na incubadora. Esse rifle é boladão. Drop. Nossa, vai roubar. Deixa eu ver. Aí, ó, laser attachment. Olha que viado. Conseguiu. É ele. N. Olha aqui, ó. Pô, que massa, cara. Tá. Parece um risquinho vermelho. Que viado. Conseguiu a parada bolada, mano. Alguma vez na vida tem que ter sorte, não? Olha só. Vou matar todos os bichos do Screw. Ah, vai. Cadê meu rifle? Cara, que maneiro, velho. Aparece a pontinha do laser. Cara, isso daqui vai ser tão bom pra dar HS. Vira esse arma pra lá. Ó, nos Sai dos meus mamilos. bebês. Cara, tá muito bonitinho os bichinhos, velho. São Tá mesmo. muito pequenininhos. Vai cegar um macaco. Esse macaquinho é meio fronsatã, mas enfim, né? Né? Isso aí é bolado. Olha seus rei momo flutuante aqui. Nhonhonho. Os menininhos. Menininhonho. Cara. Eles planam. Né? E pra mim esses bichos estão zarolho, cara. Se é só você limitar nele, você vai ver que não tá. Pra mim eles estão zarolho com a testa vermelha. Meu Deus, esse laser na cara do bicho, velho. Olha, me Galerinha. segue a parada. É tipo cachorro, tá ligado? Você aponta o laser, ele olha.
Galerinha, assim que estiver tudo pronto, que os lobos já estiverem para nascer, porque eu tenho certeza que vão vir gêmeos, porque eu sou um cara muito sortudo. Ah, já apareceu o pâncipezinho, cara. Bonitinho. Começando a brotar uma barriga. Então, galera, daqui uns porquinhos, eu tô de volta. É, galera, estamos quase aqui no finalzinho já. O bebê tá pronto para nascer e eu estou aqui ansioso esperando. Cara, olha o tamanho dessa barriga. Mano, tá muito bonitinho, cara, de boa. Isso aqui, tô louco para ver esse filhotinho nascendo. Vou deixar as coisas aqui. Isso daqui foi de um outro drop que eu peguei, pessoal. Estava caído aqui dentro da base do Pedro mesmo. Aí, o filhotinho, cara, que bonitinho. Vem cá, vem cá, vem cá, pô. Vem cá. Vamos lá. Não vai ser baby por enquanto. Aqui, acessar inventário. Nossa, galera, ele ficou tomadinho, viu? Olha como come, cara. Mano, come muito esse bicho. Olha que fofurinha. Vem cá, tio. Vem cá. Aí, ele andando aqui bonitinho, cara. Vem cá.
Aê, galera, agora é só cuidar e quando ele crescer e ele tiver bonitão, eu volto com vocês. Galera, nosso pequeno bebezinho cresceu. Está level 192, porque eu tava dando uma upadinha nela aqui e tudo mais. Tinha gravado esse finalzinho de vídeo, porém, tinha gravado pela máquina do meu pai, e a máquina do meu pai teve que ser formatada às pressas, então sem chance de fazer o backup. É, o bichinho tá violento, ó. Dodozinho level 12 foi. Macarbo level 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 porradinhas e já era o Macarbo. Então, pessoal, o bichinho ficou bonitinho, ficou fortão. Um muito obrigado ao Júnior, um ótimo obrigado ao Screw, que também deu aquele. Né, aquele meio de campo, aquela ajudadinha. O mamutão que o Júnior entregou pra gente já tá lá na base, tá tunado, galera. Se vocês puderem pegar um mamute, pegue um mamute. E se você puder deixar seu like pra dar aquela ajuda também, deixa seu like, cara. Não se esquece, isso daí ajuda pra caramba o nosso canal a crescer. Não deixa também de comentar o que vocês acharam da nossa lobinha, da nossa futura mamãe. Que essa daqui vai ter filhote pra caramba. Infelizmente, não vieram gêmeos, não vieram trigêmeos, não vieram quadrigêmeos, veio só uma, mas que tá valendo por quatro. Então é isso, pessoal. Se vocês curtiram, deixa seu joinha. Se vocês adoraram, dê aquele favorito, compartilha com os amiguinhos para ajudar a gente a crescer também. E espero que minha placa mãe chegue logo, porque aí eu posso voltar a fazer vídeos com mais frequência para vocês. Então é isso. Um muito obrigado, um beijo e um fui!